Você e a Emily ficou de me ajudar a estudar para a recuperação? Ah, tá bom que você vai vir. Tá bom, às 3 horas eu te aguardo. Beijo, tchau, tchau. Eba, ainda bem que a Emily e a Aninha vão vir para me ajudar a estudar. Eu com certeza vou tirar uma ótima nota nessa recuperação amanhã. Oi, mãe. Então, já liguei pra Aninha e ela me confirmou que hoje à tarde ela e a Emily vão vir me ajudar a estudar. Ah, filho, que legal. Uma ótima ideia vocês tiveram. Daqui a pouco as amiguinhas e o Pedrinho vão vir ajudar ele a estudar. Então, vou preparar um bolo e um sanduíche também. Para ser um lanchinho, né? Porque eles vão estudar, mas também merece ter um lanche muito gostoso para eles. Então já vou começar aqui a preparar tudo. Massa do bolo pronta, agora é só esperar assar, vai ser bem rápido. Enquanto o bolo está assando, eu vou também preparar os sanduíches, que vai ficar uma delícia e as crianças vão amar, com certeza. Olá, meninas! Eu estava muito ansioso por vocês chegarem logo. Ainda bem que vocês já vieram. Eu já até escolhi ali um cantinho pra gente estudar. Então vamos lá, meninas! Ué, Pedrinho, o que foi que você já tá com essa cara?
Aconteceu alguma coisa que você está assim? Ai, Aninha, eu não sei, sabe? Eu tô meio preocupado. A prova já é amanhã e eu não sei se eu vou tirar 10. E se eu não tirar 10, eu não vou poder ir pro passeio da escola. Você vai conseguir sim, basta estudar. Por isso nós duas estamos aqui. Ai, primo, para com isso. Vem cá que eu vou te ajudar. Vou fazer umas perguntas e você vai me respondendo. Ah, tá bom, meninas. Eu confio que eu vou tirar uma boa nota. Isso aí, primo. Então vamos lá. Já vai a primeira pergunta. Enquanto as crianças estão ali estudando, também vou preparar um suco aqui de limão para ficar bem refrescante. Olá, criançadas! Eu preparei aqui um suco e um lanchinho para vocês, né? Eu sei que vocês já estão com fome. Nossa, mamãe, verdade, viu? Você acertou! Nós estamos morrendo de fome! Nossa, Pedrinho, sua mãe arrasou no lanche, tá uma delícia. Obrigada, Aninha, mas minha mãe arrasa mesmo. Os lanches delas é o melhor do mundo. Você também quer um pedaço de bolo? Prontinho, filha, pode comer à vontade. Que eu estudei a tarde toda, mas eu vou ainda me esforçar muito porque eu quero aprender tudo e tirar uma ótima nota. Já amanheceu? Ai, deixa eu correr pra ir pra escola pra não me atrasar. Filho, tenha calma, você vai conseguir, tá bom? Até mais tarde. Eu espero que você tenha estudado bastante, senhor Pedro. Hoje você vai fazer 4 provas e você precisa tirar uma nota boa. Então, pode começar. Eu me esforcei muito e eu acredito que eu vou sim conseguir. Acabei, diretor! Ai, já faz um tempinho que o diretor tá lá na sala corrigindo as provas. Ai, tô tão angustiado. Senhor Pedro, eu não sei o que aconteceu. Eu acho que você aprendeu a lição. Parabéns. Eu acho que você se esforçou muito. Ai, senhor diretor, muito obrigado, sim. Eu estudei muito e as minhas amigas também me ajudaram. Eu tô muito feliz. Mas só um minuto, Pedro. Eu espero que você se comporte lá no acampamento de férias. Ah, pode deixar, senhor diretor. Tchau, tchau. Até depois das férias. Ai, eu tô muito feliz que eu consegui tirar 10. A minha mãe vai ficar muito feliz. E eu nunca mais vou dar esse desgosto a ela. Eu vou estudar sempre, bastante.